Isso é um absurdo. Já vale 30. Tem que ser parcelado e ainda vamos perder 40%. Já chega. O quê? Eu sou Clouseau e a justiça será feita em nome da terra. Da Pantera Cor-de-Rosa. Versão brasileira Herbert Richards. Todas as opções de apartamentos à venda de Fortaleza estão nos classificados do diário. Veja as ofertas de Luciano Noronha. Yeah.
Thank you.